I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come. A pergunta que eu te faço é a seguinte: posso executar a missão? Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Relaxa, calma, sacanagem. Que zoeira, mano. Zoeira, não, na moral, brincadeira. Desculpa aí. É o campo da. Posso mesmo? Posso ou não? Alermate. Tá liberado a tua imagem? Liberado. Tá liberado mesmo? Tranquilo. Não acontece, não. Tá liberado a tua imagem? Ah, tá liberado. Show de bola, é o quê? Fala com o Dani. É essa. Fala aí, chefe, beleza? Tranquilidade, acabei de chegar aqui agora, tá os dois aqui sentados, né? Tem a tatuagem da Fênix no peito, tá? É o cavanhaquezinho, reloginho dourado, bermuda preta. Tá ligado, chefe? Tá os dois descalços aqui, tá? Os caras são grandes, meio estranho, tá me olhando de cara feia. A pergunta que eu te faço é a seguinte, chefe. Posso executar a missão? Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say it. Normal. É zoeira, mané. É zoeira, relaxa. Ali. A câmera filmando vocês aí. Fala aí, chefe, beleza? Tranquilidade? Tranquilidade, né, chefe? Acabamos de chegar, tá os três aqui sentados, tá? Pochetezinha da Nike, cadeira de praia, tá? Tô aqui, ó. Tem um aqui de cabelinho todo. O cabelinho deles é meio lisinho, todo molhadinho, de cabelo molhadinho, tem um branquinho aqui, tá de verde. Aquele mesmo, é aquele mesmo, chefe, aquele mesmo. Tem outro aqui, tá olhando pra lá e pra cá, tô catucando, tá? A pergunta que eu te faço é a seguinte, chefe. Posso executar a missão? Posso executar a missão? Caraca, Zana, vem pra quê? Alô, mané! Alô, mano! Alô, mano! Vou comer a jaqueta. Caraca, meu amigo! Nunca mais parou. Chega aí, Zona. Cara, The Rock quer comer aqui. Chega aí, cara. Chega aí, mano. Calma aí. Caraca, voou tudo, mano. Chega aí, pode chegar, mano. Chega aí, espera, mano. Chega aí. O cara tá lá embaixo, pode vir, mano. Pô, nunca mais parou. Caraca, mano. Meu irmão, foi zoeira, brincadeira, mano. Foi mal, mano. Foi mal, mano. Relaxa. Atividade, Zanon, atividade. Aí. Foi mal, mano. Vocês não são daqui do Brasil, não? Não, sou do Brasil. Não é acostumado com essas zoeiras, não, né? Foi mal, mano. Cheguei. Zoeira aí, mano. Pô, desculpa aí, mano. Foi zoeira. Na moral. Tá com a cateta no meu pé. Pera aí. Câmera mesmo, mano, você relaxa. Não viu o câmera mesmo, não, mano. Caraca. Você não reconhece nós, mano. Caraca. Bruta mão aqui, caramba, tá agora, mano. O cara lá, você lá atrás, olha lá, lá escondidinho, lá atrás, lá, ó. Olha só. Posso botar a imagem de vocês no vídeo? Posso mesmo? Qual o seu nome todo? Jaime Vieira de Araújo Júnior.
você? Gabriel Camargo Henrique. E você? Christian Soares da Silva. Posso botar a imagem? Eu sou o Lucas, olha. Lucas Anone The Rock aqui. Ficou bom, pode pôr. Então demorou, então fechou. Qual que é o Instagram de vocês lá, mano? Eu peguei um folhetinho aqui. Peguei um folhetinho aqui. Valeu, querido. O meu é JR Dublê Vin Diesel. Beleza. Caraca, prazer em conhecer, hein? O meu bota qualquer coisa lá que já aparece eu. Bota careca, portão tatuado. Sou BR e hoje tô inspirado. Voado na BR com V8 aspirado. De carro blindado com uma rádio Toretto. Sou a prova de bala, tu já fica com medo. Chego lá os mano, quer fotos, mina da money. Pra postar rolê com o do Beno Story. Olhe, cheio de marra, tô estiloso. Chique e confortável, veloz e furioso. Mano, não me escondo, teto fibra de carbono. Hoje tô te observando com farol, olho de anjo. Eles dizem que eu sou um bandoleiro onde eu vou. Onde eu vou, onde eu vou. Eu tô vendo. Graças a Deus está onde estou. Yeah, yeah, wow. Fast and Furious. Vem pro golé, Yuri Black, Sky, JR do B. RJ é minha casa. Aqui missão cumprida, é missão executada. Ei, chefe, pode executar missão. Se não der todo o like, você vai ficar sem mão. Ei, JR do B. Se já tá no canal, você pode se inscrever. Nós por nós. Tá ligado, né? Encontrei o alvo. Velozes e Furiosos com o The Rock. A galera pediu. Meu irmão, vocês pediram pra mim fazer. Encontrei o alvo com o The Rock, não foi? Então tá bom, foi Vin Diesel e The Rock. Participação hoje, especial, The Rock. Não, hoje foi participação especial do meu brother The Rock. E vou falar pra vocês, tá? Sigam o canal do cara. Vai lá no canal do cara, vai estar aí na descrição do vídeo, hein? Cara, é gente boa. Dá essa moral, boa. Né, Fábio? Cara, dá essa moral aí, igual vocês estão dando a moral do Fábio. Pô, também. Tá ligado, cá, né? Meu irmão, encontrei o álbum com o The Rock, mano. Brabo, top, né? Top. Isso aí não vai ficar por aí, né? Não, cara. Vai ter mais. Eu vai acho que mais, a galera, né? Não vai querer só essa. Vamos aí, ver. Não. Galera, deixa os comentários aí de vocês, tá? Deixa os comentários de vocês aí. Se vocês vão querer mais, encontrei o álbum. Né? Velozes e Furiosos com o The Rock. Meu irmão, foi muito 2, 3, 4, 5. Vai embora. Irmão, o cara falou que quer gravar direto. Então, meu, o cara tá no bonde, o cara entrou pro time. Tá ligado? Compartilhem, deixa o like maneiro. E ó, foi sinistro aí. Foi muito sinistro. Foi não, Fábio, fala, dá um papo aí, Fábio. A galera vê esses dois monstros de frente, eu acho que acontece o quê? O que vocês acham que ia acontecer? Nossa, Deus. Não tem como, né, cara? Não tem como. Na moral, mano, foi sinistro. Foi isso aí, gente. Ó, compartilha o vídeo aí. Com certeza. Eu acredito que vocês vão querer a parte 2, 3, 4, enfim. Eu tenho certeza muito, disso. Ficou muito top. E claro, eu não posso deixar de fazer o pedido a vocês. Obrigado. Qual o pedido? Se inscreva no canal do Fábio Cameraman. Meu irmão, não tem dificuldade. Botou Fábio Cameraman. Vai aparecer a rede dele todinha. E aí, pô, me segue, se inscreva, enfim. Já era. Pô, gente, a galera do dublê, toda aqui. E isso a minha galera, aí. Já era, parceiro. Esquece. Beleza? Tamo junto. Yoxi. Posso executar o plano, chefe. Eu tô sozinho hoje, não tô com os meus manos. Mesmo assim, assusto todo esse bando. Vim dizer o brasileiro sabendo o que eu tô falando. Ei, JR Dublê. Caiu na pegadinha, o escolhido foi você. O papo aqui é reto, tamo junto até o final. Segue lá no Instagram e se inscreve no canal.